Manhã no Ar. Oferecimento Amazon Gás. Não importa o tamanho, cozinhe com Amazon Gás. Planeta Evolução. O colégio que prepara seu filho para o futuro. Nacional G3. Melhores condições e mais agilidade. Axis. Soluções para sua empresa crescer. Home Center Coroado. A loja do rei. Para grandes conquistas, aqui é o seu lugar. Colégio Santa Doroteia. Manhã no Ar, com Luiz Rodrigues e Rosiane Chagas. Olá, muito bom dia. Segunda-feira, dia 12 de agosto de 2024. O meu, o seu, o nosso Manhã no Ar está só começando. Até às 8h30 da manhã, você acompanha com a gente os principais destaques do dia. Veja nesta edição. Manaus revive cenário de fumaça causada pelas queimadas. Capital do Amazonas teve fim de semana cinzento e qualidade do ar volta a ficar insalubre. Visita aos cemitérios de Manaus. Centenas de pessoas visitaram esses locais no fim de semana para a homenagem do Dia dos Pais. Marcha para Jesus. 30ª edição do evento reúne milhares de pessoas em Manaus. Tudo é possível ao que crer foi o tema deste ano. No Noticiário Nacional, vamos trazer todas as atualizações da tragédia aérea em Vinhedos. Eleições 2024. O que você faria se fosse prefeito por um dia? Bom, a gente foi às ruas em busca dessa resposta. E você vai conhecer as histórias por trás da correria no maior terminal hidroviário de Manaus. Porto da Manaus Moderna é ponto de encontro de quem viaja para municípios do Amazonas e para outros estados da região norte. Isso e muito mais a partir de agora. Manhã no Ar, o seu dia começa aqui. Senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos ao nosso Manhã no Ar, que começa a partir de agora, né, com essa novidade, eu ao lado de Rosiane Chagas, e você já pode nos fazer companhia em todos os nossos canais de comunicação. Como assim, Luiz? Meu amigo, vem para o WhatsApp com a gente, porque eu quero saber de você como é que foi o seu Dia dos Pais. Eu quero te conhecer, eu quero te abraçar, eu quero interagir com você. Rose, tem mais, hein? Pois é, você pode interagir com a gente. Aliás, é isso que a gente quer, a sua companhia, você assistindo a gente aí do outro lado e também mandando a sua mensagem, interagindo através do nosso YouTube. Coloca na tela aí o nosso YouTube, o YouTube da TV A Crítica, para você colocar lá no chat a sua mensagem de onde você está acompanhando a gente, de que estado, de que município do Amazonas ou de outros estados do país você nos acompanha. Aliás, de que país você nos acompanha? Porque a gente chega no planeta inteiro através da internet, inclusive nas nossas redes sociais pessoais, né? A minha, arroba Rosiane Chagas, com dois S aí no final, é o perfil onde eu compartilho um pouco ali do meu dia a dia. Luiz, também o seu, né? Você costuma postar tudo por lá, né? A gente posta os bastidores, posta tudo aquilo que a gente faz também fora da TV. Inclusive, daqui a pouco, Rosiane Chagas, daqui a pouquinho, no momento que tiver um intervalinho aqui, eu vou postar um pouco de como é que foi essa chegada hoje aqui os na TV A Crítica. Um horário novo, né, Rose? Meu Deus do céu, tem muita coisa pra gente postar. Tem alguns flagras na Rosiane Chagas também, que você vai ver, né? Então, mas você tem que seguir, você tem que ir lá no Instagram, arroba Luiz Rodrigues AM, é o Instagram do Bispo, você me conhece como Bispo Rodrigues, né? Você pode dizer à vontade, da forma como você achar melhor me chamar, não tem problema nenhum. Luiz Rodrigues, Bispo Rodrigues, ou você sabe que, né, o pessoal só não me chama pelo meu nome. Eu confundo. Só não me chama pelo meu nome, me chama de Luiz Rodrigo, Rodrigo, Bispo Rodrigues, Bispo Rodrigo, mas Luiz Rodrigues, pouca gente, né, fala de verdade. Mas, Rose, posso quebrar o protocolo rapidinho? Pode, claro. Posso te dar um abraço? Aí. Te dar um abraço, a gente está começando uma fase nova. Estreando. Estreando por aqui, né, e nós dois que éramos tarde e noite. E agora é madrugada e manhã. Agora, é. Agora vai ser daquele jeito. Eu fui lá do extremo, né? Saí do Boa Noite, 8 horas da noite, saindo 9, 10 horas aqui na TV para acordar cedo, de madrugada, 3h30.
O celular já está despertando ali, né? O relógio está tocando ali, dando um alarmezinho que é para a gente levantar e começar o dia. E a gente quer começar esse dia todo com você na sua companhia. E olha, a gente tem um time de repórteres preparados aqui para trazer para você todas as informações sobre todos os assuntos, aquilo que acontece em Manaus, no estado do Amazonas, do Brasil e no mundo. Você vai ficar sabendo aqui no nosso Manhã no Ar. E a gente fala agora sobre a tragédia aérea, né, que marcou o fim da última semana e parte dos corpos das vítimas do desastre aéreo, ali que aconteceu pela Voipaz Linhas Aéreas, já começou a ser identificada, viu? Pois é, e o Tony Castro é quem acompanha os detalhes dessa tragédia, já chegou aqui no vídeo. Até agora, quantos corpos foram identificados? Tony, muito bom dia para você, que bom estar estreando, tendo a sua companhia com a gente aqui no Manhã no Ar.